para sair pro jogo. O Alceu vacilou. Vacilou. E vem o Roger. Fez a jogada. Vai no corte. Vai para cima de novo do Alceu. Olha o Roger fazendo fila. Que bonito. Pode pintar. A bola vai. Gol do Oeste. Roger, o camisa 10. Golaço do Roger. Ele balançou para cá. Balançou para lá. Vai na segunda, Roger. Vai mais uma. Mais outra. E aí é só guardar. O gol do Oeste. Um golaço do Roger. Ele pegou a bola, foi para a jogada individual. E que lindo gol. 1 a 0 Oeste. Um belo gol do Roger. Olha a recuperação no meio campo do Oeste. Roger, Júlio César chegou na dividida ali no meio campo. Acabou perdendo a posse de bola. Recuperação do Oeste, 3 contra 3. Roger veio trazendo pelo meio. Mais um drible, perna esquerda. Rolou, veio o chute. Gol! Repare o contra-ataque rápido da equipe de Itápolis, como o Roger deu com carinho para o Fábio Santos bater. Voltou entusiasmado o Roger para esse segundo tempo, hein? Fez um golaço. Em seguida, fez a jogada do terceiro gol do Oeste. E ganha o Paulo Miranda. Roger vem trazendo pelo meio. Puxa o contra-ataque. Voltou para correr na frente. Anselmo Ramon. Chance no quarto. Gol! Na jogada rápida, mais uma. Puxada pelo Roger. Em terceira jogada, eficientíssima do Roger. Na primeira ele fez o gol. Na segunda ele meteu na cara do gol Fábio Santos. E agora meteu na cara do gol o Anselmo. Vem chegando o Oeste. Bola pelo meio. Do Roger, olha a chegada perigosa, pode pintar cruzamento, olha o gol pra fora, perdeu! Subiu todo mundo, ninguém achou nada, sobra de bola. Foi do time do Oeste ali pela direita, vai sair pro contra-ataque o Roger. Chegou ali em cima o Christian, mas o lançamento do Roger foi qualquer coisa do lado direito. Vem cruzamento, pode pintar mais um, olha o gol, Anselmo Ramon conseguiu perder de novo. Ainda ele colocou, agora sim! Gol! Toque de primeira, sai para o ataque a equipe do Oeste. Dedê. Tá aí o Dedê. Fábio Santos espera receber, a bola passa. Roger vai tentar, pode fazer o primeiro gol do jogo. Roger! Gol! Do Oeste! Roger, número 8. A bola passa pelo Fábio Santos. Não havia impedimento. Domina Roger e fuzila, chuta muito forte diante do goleiro Júlio César. Tonight's gonna be a good night. Tonight's the night. Hey!
Let's live it up. Let's live it up. I got my money. Hey, let's spin it up. Let's spin it up. Go out and smash it. Smash it. Like on my god. Like on my god. Jump out that sofa. Come on. Let's get off. Fill up my cup. Drink. Mazel tov. L'chaim. Look at her dancing. Move it, move it. Just take it off. Let's paint the town. Paint the town. We'll shut it down. Shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it, and do it, and do it, let's live it up and do it, and do it, and do it, do it, do it, let's do it, let's do it, let's do it, do it, do it, do it. Here we come, here we go, we gotta rock. O Paulo Miranda rifando a bola da área. O Guto. Não tem nada de Guto no nome. Vamos ver esse lance aqui. Olha o Roger chegando. Vem o Oeste na área já. Batida! Gol! Do Oeste! Roger! Ele recebeu a bola. Era ele no mano a mano com o Leandro Camilo. Chamou o lance para o pé direito. A batida em diagonal sem chance nenhuma para o Marcelo Pitol. O Roger é o jogador mais habilidoso, é o jogador que pensa, é o melhor jogador do time do Oeste. Anselmo Ramon vai para a área, o Fábio Santos lá dentro também. Olha o cruzamento do Roger. O toque de Gil de cabeça na tentativa do zagueiro Cris. O Marcelo Pitol estava no lance, a bola bate na trave. O Roger cruzando, o Cris subindo. E aí o Fábio Santos protegendo para o Roger. Olha que boa finta do Roger para cima do William. Lançou, olha o Oeste, Leandro, Camilo. Este Roger é habilidoso. Chamou a jogada para ele ali, fez a finta. É o Paulo Miranda. Vai tirando, buscando o Roger. Vai chegando o Leomir. Desvia parcial, a bola sobra para o Roger. Leva o jogo lá na esquerda. Diogo segurou e perdeu para o Roger. Não houve a falta. O Roger com muita disposição. O Roger toca a bola no meio. Chegamos a 15 minutos deste primeiro tempo. 0 a 0. Abertura da quarta rodada do Paulistão 2011. Veja a habilidade do Roger. O Mazinho encosta, vem para receber por ali. O lançamento é para o Fernandinho. Sobra de bola do Paulo Miranda, ele sai jogando pelo meio. Colocou na meia esquerda, se manda, agora o Roger vai embora e passa da linha que divide o gramado. Traz para o pé direito, faz a inversão de jogo ali para a descida, lá do outro lado. Sobra de bola mais uma vez do Éder, acabou perdendo para o Roger. São dois contra dois no contra-ataque, Anselmo Ramon lançado ali dentro da área. 20 minutos, Fernandinho saiu, Roger de novo bateu, Roger defendeu o goleiro Luiz. Muito atentamente, com um ótimo reflexo, evitou o primeiro gol do jogo. Autorizado, correu Fernandinho, levantou, deu um soco nela o goleiro Bruno no rebote. Chute do Roger, chute para fora. Botou a bola para o Adriano. Lançamento lá para o Roger. Toque bonito. Tratou bem a bola ali. Lance bonito do Roger lá pelo lado direito, ó. Evitou bem ali o Gigov. Deu um tratamento todo especial para a bola ali o Roger. Camisa 10 do Oeste. Yeah.
club, arrogant like, yeah. Top like money's all the girls just male. One too many, y'all know me like 12. Look like cash and they all just there. Bottles, models, better no chefs. Fall out, cause that's the business. All out is so ridiculous. So not so much attention. Scream out, I'm in the building. And they're watching, I know this. I'm rocking, I'm rolling, I'm holding. I know it, you know it. No, I know how to make them stop and stare as I zone out. Something in my liberty on my mind. Happiness coming and going. I watch you look at me and watch my fever grow, and I know just where I am. But how many corners do I have to turn? How many times do I have to learn? All the love I have is in my mind. But I'm a lucky man with fire in my hands. Happiness, something in my own place. I'm steady naked, smiling, I feel no disgrace. Happiness coming and going. I watch you look up and watch my feet are growing. I know just who I am. And how many corners do I have to turn? How many times do I have to learn all the love?